certeza acabei de chegar. E lá posso ver as luzes acesas do apartamento. Se eu estiver sozinha, pisque a luz da sala pra que eu possa entrar. A cópia da chave carrego comigo, muito bem guardada, para ser usada somente em momentos especiais. Amor e segredo faz o nosso caso mais emocionante. Entre dois amantes, o desejo ardente não morre jamais. Quem vive com ela na apartamento, você acha que original? Dizem que anda armado até os dentes, é muito valente, tem fama de mal. Ele tem a chave que abre as portas, também o portão, mas não tem a chave que abre a fechadura do seu coração. Também o portão, mas não tem a chave que abre a fechadura.